galera, colamos aqui na Deboche para mostrar para vocês a Saveiro que foi roubada neste final de semana. E o Marquinhos tá aqui para contar como foi mais ou menos, que na internet rola uma conversa de um jeito e outro. Então ele vai explicar e vai mostrar o que vai fazer aqui na Saveiro, beleza? Fala, doutor Marcos. Não, doutor. Só o ouro? Só na paz. Só na paz. E aí, meu brother? Aí, pra você ver o que fizeram com a bichinha. Legal, é o seguinte... Primeiro passo, tem quanto tempo que essa Saveiro foi montada? Nós finalizou ela final de semana passada, levou pro Curumbá pra fazer um teste, ficou bom, voltou pra fazer os detalhes que o cara queria, né? Deixar, não, quero isso aqui, isso aqui, isso aqui, fica top. Não só no som, mas como na estética do carro, foi LED, né? Essas coisas que a gente foi pondo e tal. Entreguei pra ele sexta-feira, um sábado, um dia antes do ocorrido. Então ele usou o carro por um dia? Uma festa. Uma festa. Uma festa. Nem chegou a curtir a Saveiro. Nossa. Aí como foi? Ele levou esse carro pra festa. Ela tava numa festa, né? Aí saindo de madrugada da festa, na hora que tava saindo, ela pegou e deu um probleminha na suspensão e foi parar pra resolver. Os caras pegou e enquadrou o carro e levou o carro embora. Os caras saindo da festa, ele desceu, os caras passaram contra ele. Já pra enquadrar ele, já tava. Então já estava atrás dele. Já estava atrás dele. E detalhe que ela foi da festa até lá perto de Anápolis com a suspensão baixa. Por isso que quebrou tudo. Velho. Quantos km mais ou menos? Mas fez em média uns 70 km pelo trajeto que eles fizeram. 70 km com a suspensão toda no chão, toda socada. No chão, socada. Quebrou eixo, quebrou roda, quebrou... Nossa, os pneus comeu tudo, né? O eixo mancou lá, o mero eixo. Nossa... Percebendo aqui, tem a caixa de baterias aqui logo abaixo, né? Arrancou o eixo por causa da caixa de bateria. Olha lá, galerinha, ó. Travada na caixa de bateria. Travou. Ou seja, se não tivesse travado, a roda com tudo tinha saído pra fora. Quem montou essa suspensão? Montou na PS Custo. Na PS? Aí depois, daí pra cá, a gente teve com a caixa de bateria, a gente fizemos uma movimentação de cilindro, compressor, esse cilindro tirou. Daí... Rapaz, o trem ficou bem montado, né? Pô, porque né? Senão, daqui não tinha aguentado não, é, viu? Daqui 70 km com o carro travado no chão. Travado. Até o cargado de combustível arrancou, por causa do carro veio baixo demais, arrancando tudo. Nossa, que judiação. Só ficaram... Quatro alto-falantes, que esse aqui não sai fácil também, não sai, né? Sai mais fácil, eu acho que eles não tinham ferramenta para arrancar, onde pegou e aconteceu isso aí. E ferramenta, falando em ferramentas, eles desparafusaram cada alto-falante das portas, como foi? Foi de porta com tudo, quebrou a traseirinha, levou tudo. Quebrou o porta-mola. Nossa, como que eles empenaram a porta desse jeito? Tenho certeza que um segurou a porta pro outro arrancar o fogo, né? Ela foi e quebrou. Ah, tá. Ela empenou. É. Então por isso que já levou o forro de porta com tudo. Levou forro de porta, com traseirinha, tudo quebrado. Até, até a traseirinha também levaram? Tudo quebrado. Eita, que não dá pra abrir porque tá encostado no outro carro. Nossa, acabaram com o carro. Então aqui foi desparafusado. Nesse aqui eu acho que eles arrancou meio na cola. Tá vendo que os parafusos tá tipo levantado? Aqui o sinal da chave de fenda, ó. Eles vinham forçando assim, e arrancando. Nossa, Marquinhos, que judiação, hein? Estante grave aqui, do jeito que foi parafusado. Até quebraram. Tá vendo, ó? Foi tudo na chave de fenda mesmo. Foi tudo na chave, né? Na cola, arrancado na cola. Marquinhos, olhando assim, até parece que é um cara que provavelmente não gosta do dono do carro. Por quê? Pela maldade que fizeram. Não é nada, isso aí é porque eles queriam, eu acho que eles queriam um resgate, né? E o cara não, tipo assim, na emoção talvez não pagou e pegaram e fizeram sacanagem. Isso é gente que não tem amor no coração deles, cara. Nossa, cara, que judiação. Cara, né? Pois é, né? Olha só, até o teto solar quebraram. Para-brisa, amassou a porta, tudo. Ah não, cara, olha que judiação, olha. Vou te falar, viu? Eu acho que não tem nem conhecimento um com o outro, né? Que os caras não é de Goiânia. Não é, né? Da mesma cidade, né? Não tem nem algum vínculo um com a pessoa com a outra. Porque geralmente, a hora que a pessoa vê assim, já até fala, não, isso aí provavelmente seja conhecido. Ainda bem que não fez nada com os faróis. Quanto que é uns farol desse aí? 4,5 par. 4,5 par. Menos mal que não fizeram nada com o farol. Mas olha que judiação, isso aqui ó, é batendo chave.
no carro. Olha aí, o pneu de cá também comeu todo, todo, todo. Os meninos acabou de tirar ele aqui. Que judiação, cara. Então tá aí, ó. E agora, Marquinho, o que vocês vão fazer com a Saveiro? Aí agora que passa, né? Vamos começar a levantar devagarzinho. Esse. Meu primeiro passo é arrumar o eixo, pôr no chão, arrumar a suspensão, partir pro resto. E partir pro resto, né? E vai montar ela novamente? Vai montar novamente. Vai vir melhor que a Pablo, fé em Deus. Será que tem como... Tem como ficar melhor? Porque o trem tava perfeito, né, cara? Só de raiva vai ficar melhor. Eu não vi ela tocando. Não deu pra vir aqui no dia que finalizou ela, mas todo mundo falou que essa Saveiro tocou muito, muito forte. Deixa eu dar uma olhada aqui. Até os módulos foram levados. Olha aí, ó, tudo bem organizadinho, a fiação. Se fosse aquelas coisas mal feitas... Pegava fogo, né, Marquinhos, na hora deles arrancar, né? Aí tá lá, tudo bem organizadinho ali atrás, tudo filé. E os caras veio destruindo a Saveiro, cara. Então é isso. Então o Marquinhos disse que no primeiro passo agora é... Pô pra andar, né? Aí nós vamos vendo dessa. Que tenso, cara. Então é isso. Para-choque quebrou também? Não, estragar, né? Ah, pra não estragar, aí, né? Porque a suspensão não levantava. Ah, sim. Tudo. Aí você foi lá no local? Fui lá pegar ela. Ver se conseguia levantar a suspensão, mas não tinha como. Já tava tudo estourado. Tinha arrebentado tudo. Nossa, o dono deve estar... Tá contrariado, né? Tá louco. Por um lado, sim. Pelo outro, pelo menos resgatou o carro, resgatou, né? Resgatou o carro. Mas hoje todo mundo sabe. O som fica mais caro que o carro. Fica mais caro que o carro. O som hoje fica mais caro que o carro. Quanto que deu aí de prejuízo avaliado aí? Ah, uns 60 mil, 70. No mínimo, no mínimo. É, cara. Que tenso, viu? Não, se você for pôr na conta na caneta mesmo, falou assim, ah, vamos fazer um mandamento novo, porque tem que fazer, dá mais de dar. Por causa da caixa, isso, forro de porta. A única coisa que vai aproveitar aí é a caixa de gás, agora. Aí né? Tem que falar, tem que outro, quebrou, empenou. Eles falam que quebrou vida, eles empenou. Eles chegou a empenar, então eles mexeram. Tá. Nossa. Só um teto aí é mais de 10. É mais de 10. É, galera, então aqui, ó. Você tá vendo a Saveiro aqui, vai ter que gastar mais do que o valor da Saveiro. Pra voltar ela. Pra voltar ela como estava, viu? Que tenso. É, Marquinhos. Fiz você sair de sua casa logo de manhã. É o seguinte, gente. Então tá aí, ó. Já trazendo aqui em primeira mão pra vocês. E uma coisa, mano. Se vocês puderem tá colocando rastreador, colocando bloqueador no carro, evita muitas coisas. Então é isso aí. Vamos fazer de tudo pra prevenir. Tomar muito cuidado. Porque o que eu ouvi falar, não é a primeira vez lá desse espaço onde ele tava que acontece isso. Já teve outros carros aqui, tem lá no comentário, lá no meu Instagram. É perigoso, né, cara? Eu acho que a pessoa tem que colocar realmente. Só que, ó, assim, foi em cima, né, cara? Primeira vez, saiu sábado, no domingo pegaram. É um azar muito grande. Entendeu? Muito grande. Eu tinha que ter posto no fundo. Tinha que ter colocado. Na verdade, não deu nem tempo, deu, né, Marquinhos? Nem tempo. Como é que ele ia pôr um rastreador no domingo? No domingo? Na tarde ou no domingo? Não tem como. Não tem como. Muitos carros tem, então já fica a dica. Se puder estar colocando antes de montar o som, ou tiver na loja, por exemplo, vier aqui na sua loja que o cliente já pode incluir tudo, né? Já pode sair. Incluir também o rastreamento. Já sai daqui pronta. Então é isso, galera. Vamos estar mostrando, acompanhando a volta da Saveiro, tá bom? Já segue a Debosch. Vou deixar o Instagram da Debosch aqui na primeira descrição. No segundo eu vou deixar da Saveiro, você vai estar postando tudo, né, Marquinhos? Tá diariamente. Diariamente, tudo acompanhando aí. Mostrando o que estragou, o que tem que arrumar, tudo certinho. Tudo certinho, né? E outra coisa que tava na internet é a Paraty também, né, cara? Foi, essa daí é de um funcionário meu. Eu tava vindo de domingo pra vir trabalhar, ela rodou na pista e caiu dando uma bala. Ah, e tem até viralizado o vídeo dela. Vou deixar aqui na descrição também. Ela caiu no avalo e ficou com o som ligado. O som tocando. Rapaz... O homem é brabo, viu? O som não para. Marquinhos, então, muito obrigado. Mais uma vez. Tá aí, gente.
Vai acompanhando o Instagram dela e da Deboche, que vai estar mostrando tudo. Mostrando tudo aí pra vocês aí. Tudo tem que ser feito nela. Então valeu, Marquinhos. Com Deus. Com Deus.